Hoje nós estamos aqui, mais uma vez a gente vem fazer um vídeo e hoje a gente vai estar falando a história do Júnior. E ele vai estar contando sobre a sua coleção, como começou, e vamos estar compartilhando com vocês a história de cada carrinho dessa coleção dele. Júnior, hoje a gente está aqui para contar a sua história, né? Uhum. Aí tu diz o nome pessoal do nosso Cantinho da Roça, o teu nome, e o ano que tu nasceu, e com quem tu aprendeu, como tu começou e iniciou, contando o início dessa tua coleção. Sim. Então, boa tarde. Meu nome é Adolar Leir Júnior, mas aqui no Garibaldi todo mundo me conhece por Júnior. Eu nasci no dia 23 de outubro de 1997. Tenho 22 anos. Vou fazer 23 agora em outubro. Dia 23 de outubro faço 23 anos. Então, a coleção então começou quando eu, ali por... Já vinha desde antes ganhando os Fusquinha, mas começou quando nós compramos o pai comprou um Fusca. Um Fusca que, igual esse aqui, só que um pouco do ano 80. Era azul metálico, igualzinho como tá aqui. Até a cor tudo. Até a cor tudo. Aí esse aqui foi o que eu achei mais parecido, né? Com o Fusca que nós tínhamos. Pô, que legal. Aí ali começou, dali em diante começou a surgir então a coleção. Dali em diante eu comecei então a comprar em cada lugar que eu ia. Tu lembra mais ou menos a tua idade, Júnior, que tu tinha quando tu começou? Que eu comecei a comprar sozinho foi ali por... Na verdade era 5, 6 anos por ali. Tu lembra já da história da coleção? Que legal. Eu ia comprar os Fusquinha. Uhum. Esse Fusquinha aí, que idade tem ele? Ah, esse aqui agora ele... Isso foi adquirido mais recente. Já tem ali pelos seus mais de 8 anos. Uhum. Hein, Júnior, aqui na tua coleção aqui, qual o primeiro carrinho que tu tem aí que tu lembra que você ganhou o primeiro carrinho dessa coleção? O primeiro? De qualquer... De toda ela, de qualquer um. O primeiro carrinho que fez parte da... O número 1 da coleção. O número 1? Consegue lembrar? É muito... Pode, carrinho. Sabe, não seja o número 1, mas... Foi esse aqui, ó. Quem Nossa, sabe não seja o número 1, porque como eu era pequeno, eu brincava bastante com os carrinhos. Sim. E criança quebra, estraga. Sim, sim, sim. Mas esse aqui é um dos mais velhos. Esse é um dos mais velhos. Uns 20 anos por aí. Mais um. Por aí. É, tem quase a minha idade. Pô, que legal, Ju. Aí tu tem... O carrinho que te mais te agrada, assim, que te fez, tem uma lembrança boa, uma história legal dele, assim, que você tem aí, ou são vários? São esses, os Fusca. Os Fusca. Aham, todos os 54 Fusca. São 54 Fusquinha. Tu vê, esse Fusca aqui, ele é uma réplica de um Fusca táxi. Aham. Aqueles para enfeite. Sim. Olha só que lindo. Muito bonito, João. E tu tem algum carrinho que marca a história de cantor, de ator, de uma história? Um carrinho? Sim, esse aqui. Esse. Conte um pouco pra nós sobre esse carro. Esse aqui, então, foi o Ford que eu comprado ali no mercado. No mercado Furlan, o mercadinho que tem ali pra trás. Uhum. Quando a mãe foi comprar pra mim, o dono do mercado falou que ele não ia vender o carrinho, porque ele não era um brinquedo, e sim um item de coleção. Pô, que legal. Aí a mãe falou lá, explicou que não seria como que era o cuidado que eu tinha com os carrinhos, que não ia estragar. Aí na época foi, eu acho ali uns, vamos dizer que fosse 40 reais, né? Sim, sim. Uma base assim. O carrinho era bem caro pra época. Sim, sim. E tá aqui então até hoje, inteirinho, com todo... Que carrinho é esse aí? Sabe contar um pouco dessa história dele? É Ford. Ford, é um carrinho da Ford. É um carrinho da Ford. É Thunderbird.
1955. Pô, que legal, Ju. Nos filmes americanos, sim, ele aparece muito por ser... É um carro de época, né? Um carro de época. Sim, sim. E aqui, vamos dar uma olhada aqui, nós temos ônibus que é usado muito. Eu não sei no Brasil se usou esse aqui, é um ônibus, se tem, a gente vê alguns no Brasil, você, né? Você vê alguns, uhum. Mas ele é mais dos Estados Unidos. Mais dos Estados Unidos, né? Esse ônibinho pequenininho aqui... A história desse... Esse veio do Paraná, de uma tia minha. É? Te deu de presente? Tá, deu aí, de deu presente. Eu vou me lembrar certinho qual tia que foi. Uhum. Depois eu... Olha, se não me engano, foi a minha tia Dili que me deu. Sim, legal. Esse aqui. Já tem muito ano, muito tempo. Muito também. Tempo também. Aqui nós temos... Vamos ver, nós temos aqui... Esse é um carrinho das antigas mesmo, né? Ah, esse foi... Esse carro. Quando ia pro Paraná de ônibus, uhum, na parada que fazia pra lanche. Esse e esse aqui. Aonde pararam, fizeram pra lanche. Uhum. Mais algum carrinho assim que você tem boa lembrança de quem lhe deu ou de presente? Ah, sim, tem vários aqui. Sim. Começar por esse aqui que foi mais recente, uhum, foi o meu tio Nego que me deu. Ele me comprou o carrinho e trouxe o telefone. Ele pediu se eu ainda gostava de carrinho de coleção, uhum. Eu falei que sim, que adorava, daí ele me comprou esse aqui. Tinha lá quando eu cheguei na casa dele, ele, uhum, me entregou esse carrinho. E hoje o mais recente aí, o último que entrou na coleção, tu tem? O mais recente? Sim, o mais recente... Agora os fusquitos tem todo o modelinho, né? O mais recente foi esse aqui, ó. Ah, esse é o carrinho, aqui. Esse é o carrinho que tu... Fusquinha. O mais recente. Mais recente. Uhum. E aquele, o famoso 51, aquele, ou é 51, né? Do filme, aquele 53. Do filme Fusquinha? 53. Esse eu não tenho. Não tem ainda. Não esse. Tenho. E aqui tu tem uma réplica também do da Lambretta. Da Lambretta, né? Uhum. Olha só. Essa aqui, essa também foi a Kombi o meu também. Tio, o mesmo tio que deu a... O carrinho de madeira, que te deu o carrinho de madeira. Que deu a Kombi também. Te deu a Kombizinha, uhum, lá. Tá com duas Kombi, hein? Duas Kombi. E tudo iniciou com o primeiro carro e aí o amor aí, pelos fusquinhos, uhum, mesmo. E assim foi progredindo gradativamente. Uhum. Tem ideia de quanto... Esse aqui parece que é um... Chevrolet. Esse é um Chevrolet, né? Uhum. Parece que a gente vê em algum filme de corrida, sim, de antigo, sim, né? Sim, dos filmes de corrida tem. Sim. Olha só esse. Esse foi. Esse ali. E esse aqui, vermelho, também vieram do Paraná. Esse também aqui. Também veio, esse fusquinha também, uhum, veio do Paraná. Aquele lá, aquele que pegou na mão esse de teto branco, uhum, esse aqui foi o meu tio Valdemar que me deu. Um dia que eu tava lá. Ele, esse aqui? Aham, ele disse que eu podia escolher o carrinho que eu quisesse lá na estante. Uhum. Aí, então eu peguei e escolhi esse ali. Olha, muito bonito. Tá de parabéns, viu, esse pela tua coleção. Daí, também. Esse é... Mesmo tamanho daquele, uhum, na verdade esses aqui são os que as réplicas mais as réplicas dos Fusca normal, que eles têm tudo que o Fusca tem. Uhum. Ele abre o capô, as portas. Abre as portinhas? As portinhas. O banco vira pra frente. Ah, o banco também. Aí tem ali. A parte do motor a abre parte também? O motor abre. Aqui olha daí só com o motorzinho. Que coisa linda, cara. E a ideia é sempre aumentar. Sim, sempre aumentar. De preferência com Fusca. Com Fusca. É, tem carros antigos. Esse aqui, então, foi... Esse é interessante. Esse aqui é aqueles carrinhos que a gente compra no mercado, que vem com suco dentro. Uhum. Tem telefone, tem... Uma sim, recordinha que veio com um suquinho de fruta. E tu deu sorte de comprar vinha, e vinha... Qual é o a Fusca? Mãe comprou o Fusca e vinha com o suco azul. Aí ela encheu de areia pra fazer então um peso de porta.
Uhum. Pra botar na porta, pá. Ela pintou de dourado. Aí depois que eu tinha um cachorrinho, que ela começou a comer o... Porque é plástico. É plástico, né? Ela começou a comer e vazar areia. Aí a mãe... Daí eu peguei, então coloquei junto na coleção. Pra deixar lá guardado de lembrança. Tá aí, ó. Muito bom. Aí esse aqui... Então é de uma pessoa também já que faleceu já. Ela me deu quando eu era... Tinha lá pelos 6, 7 anos, ela me comprou o Fusquinha e lá no Paraná e trouxe pra cá pra mim. A dona falecinada Zenai. Poxa, que legal, ficou a lembrança dela aí, né? Esse aqui também é de um tio meu que já faleceu também. Ele fazia parte daqueles clubes de Fusca. Que tem ainda. E esse é um Fusca? Ah, esse é um Fusca. Olha só, é Fusca de arrancadão, né? Aham, ele é da pneu de barro. Que colocava a pilha, ele era a pilha. Uhum. Aí se ele batia na parede, ele virava a cambalhota e voltava na posição normal de e novo. E voltava a andar. Aham. Esse aqui. E esse aqui também que é da mesma pessoa, só que esse aqui eu acabei ganhando depois. Ele tá assim, velhinho já. Daí ele vinha com uma coisinha de cromado com um ursinho em cima, uma molinha, um urso panda. E agora os fusquinhos. Esses aqui, esses dessa do preto até o azul, foi comprado na lojinha. Vinha uma coleção com... Era 6 Fusca. Dessa cor. Aí foi... Fusca com de polícia ali? De polícia, De polícia. Esse aqui foi... Esse aqui, então... Parece aquele Fusca do desenho? Sim, é uma história muito engraçada esse aqui. Então conte pra nós. Nós fomos na casa de uma amiga nossa, lá na Estrada Nova, e o filho dela tava brincando com o Fusquinha desse aqui. Aí ela pediu pra mim se eu ainda gostava de Fusca. Sim, sim. Uma que só eu tinha só elogiado o Fusquinha, dito que era muito bonito. E a mãe da criancinha, então, botou o Fusquinha dentro de uma sacola, e disse, pode levar pra aqui. Ele não brinca muito com o Fusquinha. Uhum. E então... Tá aí, mais uma lembrança boa. Esse aqui veio da casa da amiga. Sim. E alguma história inusitada de algum carrinho, assim, que tenha uma história legal, uma história inusitada, digamos assim, que tu tenha? Que nem esse é uma história, né, do Fusquinha. É uma história inusitada, né? Ela tirou da criança e falou, não, tá aqui que tu vai guardar com carinho, vai guardar. Inusitada, assim, que aconteceu quase com um acidente. Daria pra gravar na época e dizer que foi um acidente automobilístico, foi com esse Ford Ka aqui, que a mãe me deu. Eu tava correndo... Como criança, né? Pega o carrinho e sai correndo na mão pra brincar. Então eu tava indo pro lado da rua onde o pai ia pegar ônibus. E por azar eu tropecei numa pedra e o carrinho caiu, então. Caiu e foi rolando, virando cambalhota que nem os acidentes. Sim. Acidente no que acontece, que fica tudo destruído o carro. E tá tudo destruído e marcado. Quando eu recolhi o carrinho, ele tinha o vidro quebrado, tudo arranhado e faltando pedaço. Sim, sim. E daí eu disse, depois, maiorzinho, eu disse, olha só, mãe, isso, se fosse de verdade, condutor não teria sobrevivido das 50 cambalhotas. É verdade, né? Bela história, ele tivesse dentro dele, tinha se machucado um pouco, né? Aí esse Ford Kazinho aqui... Foi quando nós trocamos de carro, do Fusca pelo Ford Ka. Ah, a mãe foi na loja demais, e encontrou um Fusca. Olha, ele abre ali também, mostra. Ah, um Ford Ka igualzinho nosso. Poxa, que legal. Cara. Já conseguiu achar desse carro que tu tem? Não, eu não. Esse é o qualquer? Do Nissan Kicks eu não achei, mas se procurar na internet. Acho que acha. Internet acha de tudo. Sim, sim, é verdade. Você falou antes do Fusquinha número 1. Eu número não me lembrei. Não me lembrei. Agora sim que veio. Foi esse aqui, ó. Ah, esse é o número 1. O primeiro Fusquinha teu. O primeiro,
é esse aqui que dá pra ver, que é o primeiro, pois ele tem a... Ele vai deteriorando a tinta. Sim, sim. Com o passar do tempo e mostra como é, como foi usado e brincado. Uhum. Mas sempre com, tomando todo o cuidado, não deixando isso. Outras crianças brincar, porque até hoje, quando vem criança aqui, os meus Fusca são meus e eu deixo dentro do armário. Sim, deixa no... Se alguém, se a criancinha pede um Fusquinha, eu não entrego desses aqui, eu entrego para brincar esse de plástico. Porque o de plástico pode bater, quebrar, uhum. E não vai ter problema. Sim. E esse aqui foi, então, um comprado na época também que nós tínhamos o nosso. Foi achado esse aqui para comprar, igualzinho. Igualzinho. Uhum. Então o gosto pelos Fusca foi porque tinha um, tu sim. Cresceu andando uhum. Num Fusca com o pai. E ganhando o primeiro Fusquinha. Uhum. Muito bacana. E nesse tempo aí, então, tá o quê? 20 anos? Sim, por aí. Por aí, 20 anos. Né? Beirando, mas é tempo. Daí esse verde aqui também é também de uma amiga da mãe, já que também já... Faleceu, coitadinha lá. Me deu dinheiro pra comprar um Fusca. Uma coisa, eu fui na loja e comprei o Fusca. E ficou aí, tá aí. Ficou o Fusquinha da dona Marlene. Então, o que eu vejo assim é. Mesmo que é uma coleção de carros de brinquedo, você tem uma história por trás disso. Tem uma história. E o legal de cada coleção, de quem faz uma coleção, é ter essa história. E você tem, porque o que que acontece? Se não tem uma foto, mas você tem um carrinho, você lembra o nome da pessoa, uhum. Entendeu, né? E isso eu acho o mais legal de uma coleção. Esse aqui, então, quem mesmo? Se quiser aproximar aqui, esse aqui que eu mostrei antes, uhum. Quem me deu foi a Eunice. Aí. Aí, esse aqui é um baleiro. Baleiro comprado também há tempo já. Eu uhum. Tinha ele no meu quarto também, como forma modelo de fusquinha. Uhum. Aí esses aqui pra cá foi os que eu ia ganhando e comprando. Comprando sozinho pra diversificar. Sim. Que nem tem aqui esse Cadillaczinho. Cadillac tá bonito. Cadillac, né? De 49, do ano 49. 49. Esse aqui foi comprado pra Natal. Uhum. Aí esse daqui é a miniatura daquele do amarelo. Uhum. É o mesmo carro. É um Ford. Só vermelho, caso, só a cor que é diferente. Só que a cor é diferente. Uhum. Esse aqui também foi comprado depois. É o mesmo desse aqui, ó. Uhum. Só que esse aqui tá com a capota em cima e esse aqui tá no jeito conversível. É, legal. Esse é bonito. Ah, e esse aqui? Esse aqui é de porcelana, mas ele... Assim ele é um carrinho normal, mas a parte de trás é cinzeiro para cigarro. Olha só, é um cinzeiro. Esse eu ganhei do veio numas objetos antigos que veio, uhum. Veio esse carrinho junto. Provável que lá no passado alguém fumou aí, sim, já, né? Sim, pois eu tive que lavar bem porque para tirar o cheiro. Não, tinha o resto da coisinha de cigarro. É, vi esse, olha então. Esse aqui e esse aqui era um vidrinho de perfume. Esse já é um vidro de perfume, uhum. É. Vinha muito, né? Eu lembro dos vidros de perfume com a caminhonete. O tanque de combustível atrás, onde aqui no caso a tampa para abrir uhum. Para tirar o perfume. Vai. E tu tem umas aqui que quase o tamanho de um dedo, né? Uhum. Olha só. Esse também veio da mesma vizinha que me deu. Que deu pra nós desses ali, esse carrinho uhum. Do cinzeiro. Olha só. Aí esses aqui, esses pequenininhos aqui, são aqueles que vêm naquelas balinhas que compra no mercado, que uhum. Vem com um brinquedinho dentro. Esse aqui. Tem até a Fusca bandeira esse americana aí. Aqui também é... Isso é Inglaterra? Inglaterra, Itália, Itália. Estados Unidos. Esse aqui, daí foi como a mãe me deu.
foi comprado em Timbó. Um fusquinha militar, hein? Um fusquinha militar do exército. Olha isso, amor. Aí esse aqui? Esse aqui foi comprado no... quando ainda era Shopping Brighton. Tinha no terceiro piso do shopping uma exposição de Fusca. Uhum. Aí eu subi lá em cima, então eu vi. Fui sozinho lá, que daí a mãe tava no mercado. E eu subi lá em cima, disse pra mãe que eu ia lá ver. Uhum. Aí eu cheguei lá e vi esse fusquinha aqui. Daí tinha um pouco de dinheiro que uhum. pra comprar era bem caro. Caro, porque por ser uma miniatura, uhum. era uma miniatura bem, bem bonita. Aí foi comprado esse aqui da exposição. Aí esse aqui foi, ganhei também do Paraná. Esse azulzinho. Mas é legal, o que que tu deixa pra juventude ou pros amantes? Porque essa coleção não é que nem... Eu tô com meus 50 anos nas costas e eu sou apaixonado com coleção assim, uhum. né? E me encanta a pessoa ter esse cuidado todo que tu tem da história desses carrinhos, né? O que você poderia dizer pra alguém que queira fazer uma coleção? Como iniciar? O cuidado que tem que ter, qual... Começar, então, devagarinho, né? Sim. Comprando um de cada vez, porque não é barato. Agora, hoje em dia, isso já aumentou o preço. Quando eu comprei desse aqui, era... 47 reais. Uhum. Era barato. Se for olhar hoje, era barato, mas na época era caro. Agora, eu olhei nesses dias no... Na loja, no centro, tava 107 com Fusca. Aí a coleção fica cara, né? Mas... Tem que ser devagar mesmo, né? Tem que ser devagarinho, aos poucos. Que nem assim, eu fui comprando aos pouquinhos. Sim. Quando eu comprava um, eu brincava bastante. Ou que nem agora de pouco eu deixo ele guardado. Sim. Quando eu vejo um diferente que eu penso, ó, esse eu não tenho na minha coleção, uhum. eu vou lá e compro aquele. Ou começo a juntar dinheiro pra comprar. Se eu vejo um que diferente que eu não tenho uhum. mesmo, eu olho lá e vou. Olho aquele que eu não tenho, daí eu vou lá e compro. Ou se eu vou num lugar que numa cidade diferente, às vezes o Fusca até eu já tenha o mesmo Fusca em casa, mas eu compro assim pra dizer, ó, lembrança daquele lugar. Também é, isso é legal, sabe? Você traz uma história daquele lugar, traz o carro. Uhum. E o carrinho é a história daquele lugar, né? Para iniciar, tem que ter dedicação e tempo também. Porque tem que tirar o pó, porque você vai ver esses carrinhos dando trabalho como um Fusca normal. Para limpeza. Para limpeza, porque se deixar muito tempo lá, ele cria pó, assim, de fazer. E é possível também de enferrujar, que alguns é de ferro, né, João? A maioria aqui é de ferro, menos então. Esse aqui, esses ali, são plástico. Às vezes precisa, não precisou até então, porque tu cuida muito bem, mas de repente até de pintura, não? Mas, sim. Algum extra... tu fez, algum tu precisou fazer não, retoque? Não. Até mesmo agora, aquele não, que quebrou lá do acidente, do tombo lá que tu não levou com ele. Eu quero deixar assim pra mostrar como é que foi. Legal. Como é que... Uhum. Que o bom, no caso, que nem esse aqui, é mostrar como tá... Originalzinho. Inteiro, né? Originalzinho, não faltando pedaço. Uhum. Ah, ainda eu esqueci de mostrar. Esse aqui, esse branco aqui, a pilha, foi o meu tio Valdemar que me comprou. Eu Olha queria, só. Na época, um Fusca pilha, mas que fosse da polícia. E aí esse? Não tinha mais, não foi encontrado de jeito nenhum por ter descontinuado. Aí ele me comprou esse aqui. Aí esse pretinho. Esse preto aqui também foi o meu tio Nego que deu, mesmo que deu aquele carrinho de madeira uhum. ali. Um fuscão preto aí. Fuscão preto. A história do fuscão preto. Esse vermelho aqui, então, agora eu vou... Tu tem algum carrinho que acorda, né, Júnior? Tenho. Acorda aqui, tu pode... Todos aqui. Esses aqui, a maioria são a corda. Daqui pra cá, até aqui é de corda, esses ali... Da esse corda aqui, esse aqui não, esse aqui também é uma réplica. É uma réplica. Uhum. Muito esse bonito esse aí. Foi comprado há 2 anos atrás. Parece que ele foi pintado hoje, né? Aham. Uhum. Olha só a cor. Esse aqui então. Olha, agora eu vou.
Eu vou falar dois nomes porque eu não tenho certeza de quem foi que me deu. Mas eu não lembro mais, né? Sim. Ou foi o meu tio Valdemar ou o meu tio Nego que deu esse aqui. Olha. Mas tá registrado o nome dos dois pra não dar briga. É, um dos dois foi o que presenteou, né? Uhum, aqueles radinho, né? Ah, é um rádio. Um rádio. Tem o FM que vai pendrive e tudo. Uhum. Aí esse então eu ganhei de Natal da mãe e do pai. É um rádio, é um fusquinha de rádio. Pendrive pra colocar qualquer sonzinha. Aham. Uhum. USB e coisa e vai. Olha só. E um som, facilitar um som mais alto que o. Que o dos rádios comum que tem. Porra, belo presente. Muito bem. E a gente vai. É, você que gostou dessa coleção, se você tem interesse de ver mais vídeo no nosso Cantinho da Roça, é, a gente está aqui no sítio do seu Adolar, falando com o Adolar Júnior, onde tem essa belíssima coleção de carrinho. Se você quiser ver mais vídeo com coleções, deixa aí no, nos comentários. Nós podemos estar procurando conversar com mais pessoas, com outras coleções, e podemos estar compartilhando com você. E esse aí, Júnior? Esse é da Polícia Rodoviária. Ah, Polícia Rodoviária, uhum. Olha só. Eu tenho esses aqui da Polícia em saudação aos meus tios. Agora já são aposentados pela Polícia. Uhum. O meu tio Valdemar, ele era da Polícia Rodoviária. Polícia Rodoviária. Rodoviária Federal. Só que na época já era carro... Onde ali, Corcel, os carros mais que e tinham depois fusquinha. Do Fusca. Esse Fusquinha aqui, então, é da Polícia Rodoviária Federal. Muito bem. Esse aqui daí são também da Polícia. Sim, sim. E ainda aproveitando o embalo aqui, sim. Já que estamos se despedindo, eu ainda quero, então, achar um Fusca branco do tamanho desses... No tamanho desses aí. Desse aqui. Esse aí. Porque eu quero, então... Mudar a cor dele, mudar para marrom café, uhum. Ou um marronzinho mais fraco, para personalizar ele, então, como o Fusca da Polícia Militar de Santa Catarina. Ah, legal, bater legal. Junto no acervo da coleção, sim. O Fusca da Polícia Catarinense, que também, que por que sinal, hoje... faz um bom trabalho pela sociedade. E não tem hoje mais, né? Não conseguiu buscar mais isso. E eles tiveram, na época eles tinham os carrinhos. A gente sabe dessa história. Legal. E é uma coleção que não tá à venda, não tá... É particular. Não tem preço, né, não tem João? Preço. Uh-huh. Eu acho que se não tem preço, porque... Tudo eu me... isso aqui ia passar de 5 mil, se fosse com ver, certeza. Né? Mas, e por ter um carinho muito grande por esses brinquedos, esses carrinhos, isso não tem preço, né? Não tem valor, tem o valor emocional, o valor de presente, né? Uh-huh. Legal. Deus abençoe você e até o próximo vídeo.